O sábado foi de ações solidárias, sorteio de cestas básicas e distribuições de presentes para as comunidades carentes de Presidente Dutra. A ação da empresa Life Prime visa trazer ao público de nossa cidade projetos que beneficiam as comunidades carentes. Corte de cabelo, pula-pula para as crianças e um bingo com mais de 10 prêmios para os clientes da empresa. Tudo isso regado a muita alegria e diversão. A gente tem várias ações aqui nas regiões. Nós temos uma empresa sólida e aqui em Presidente Dutra, a gente está mais de 2 anos aqui nessa cidade. Então a gente veio para ficar, é uma empresa sólida e a gente vai fazer sempre a diferença para os nossos clientes. Nosso cliente, a Plife, ela tem a qualidade de atendimento, tem um cartão para ter desconto em várias lojas credenciadas e ainda participa de vários prêmios aqui na cidade. Então, a gente tem um pingão cliente premiado, que esse pingão vai ser de casas novas, é geladeira, é um monte de sorteio, um monte de brindes que a gente está fazendo. Estamos fazendo ação social de grátis, óculos de vista, então consulta de vista, cestas básicas, consultas, né, que dá até aqui na empresa, corte de cabelo, manicure. Então essa ação social aqui na empresa, na Plife, a gente vai fazer sempre, sempre a gente vai fazer aqui na Plife. Você que ainda não é cliente da empresa, vem até na empresa, na Plife, fazer seu plano, de adquirir seu cartão fidelidade, tá? E assim a gente fica grato para todos os clientes que estão vindo prestigiar esse momento da ação social, né? Você que não é cliente ainda, procura a empresa Plife, que a gente tem a qualidade melhor para a lista de serviços a você, seu cliente.